enquanto a gente faz, eu vou chamar uma matéria maravilhosa aí, que é um quadro que faz muito sucesso aqui, viu, Ana Maria? Uhum. Que é o banho de loja. Todo mundo quer ficar elegante, assim como você, ganhar um banho de loja. E o Maceió Shopping proporciona isso através das suas lojas, né? Hoje a Sortuda frequenta lá salão, tem direito até um almoço lá também e sai carregada de malas, de roupa, de acessório, de sapatos, de tudo. Vamos ver como ficou a matéria? Olá, gente, estou aqui, Viviane Ferreira, mais uma vez no Maceió Shopping para apresentar a quinta edição do quadro Banho de Loja. E essa edição está um pouco enxuta, viu? Porque Áurea Dantas vai mostrar toda a cobertura do carnaval lá em Salvador. E hoje, claro, nós estamos com mais uma felizarda, né? Porque o quadro já é sucesso, Facebook, a página bomba, e-mails e mais e-mails. E eu quero mandar um beijo para todas vocês que carinhosamente mandam sempre recadinhos para mim. Um dia a gente se encontra aqui, não é não? Mas hoje é a vez da Paula e a Paula já está aqui comigo, né Paula? Tudo bem? Tudo jóia, Vivi. E aí, Paula, hoje você vai ganhar um banho de loja, né? Um banho de informações, mas de antemão eu já queria te perguntar, como é que você se alimenta no café da manhã? É, de manhã a minha alimentação é bem mais reduzida, eu não tenho esse hábito de me alimentar cedinho quando acordo. Ah, quer dizer que você é mais uma das que saem de casa sem o café da manhã. Gente, isso é geral, tá? Então hoje eu vou sugerir que você não faça mais isso, tá? Então hoje é a minha sugestão, tá, gente? Pra vocês que estão em casa, que não saiam de casa sem o café da manhã, tá? Uma fruta com um pouco de fibra, a gente pode usar hoje. A gente tem várias opções de fibras, na farinha de linhaça, chia. O pessoal tá usando muito chia. Ah, farelo de aveia, né? Então buscar a banana, um pouquinho de mel para adoçar, porque já sai com aquela energiazinha que a gente precisa para correr no dia a dia. Tá certo, Paula? Mas agora a gente tá na hora do almoço, né? E a gente tá aqui novamente no mercado 153. E eu tô aqui de olho, viu? Paula, eu gosto muito dessa opção do peito de frango grelhado, levemente crostado em ervas. E ele tem mostarda. Você gosta de mostarda? Adoro. Então eu acho que essa é uma ótima pedida para esse almoço, né? Porque afinal de contas, na rua a gente também pode comer com saúde, né Paula? Com certeza. E esse deve ser o nosso lema, tá gente? Então vamos aguardar o prato da Paula chegar. Então, Paula, parabéns, né? Você está sendo mais uma ganhadora do programa Banho de Loja. Que bom que você está aqui com a gente. E a Contém um Grama fez uma demonstração para deixar a Paula ainda mais bonita. Dessa vez, ela vai estar ganhando o nosso lápis super preto, que deu esse efeito belíssimo nos seus olhos. Você veja que realçou bastante, tanto na parte inferior como na parte superior, tá? Espero que você tenha gostado e tá aqui um presente para você. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know. A Linda Fulô está com a coleção de inverno com tons fortes. Vermelho, preto e chumbo. Estamos aqui com a Paula, ganhadora do banho de loja, que ganhou esse body da Linda Fulô, que é preto de gola alta, que ela vai poder usar tanto durante o dia quanto à noite. We'll be right back.
está sendo presenteada por nós da Tolle com esse lindo vestido Tomara que Caia. Ele tem um leve drapeado em couro na parte do busto e logo abaixo da cintura ele tem esse leve drapeado, o que não marca muito, não vai mostrar muito as curvas da Paula. Tem bolsos na lateral e além disso é uma peça maravilhosa da nossa nova coleção Outono Inverno Tolle. Your heart is glowing, and I'm crashing into you. Baby, kiss me before they turn the lights out. Before they turn the lights out. Estou aqui com a Paula, que foi a escolhida do quadro Banho de Loja e que fez a escolha, né, do seu presente aqui da Arezzo, que foi uma sapatilha que veio colorir a coleção, né, que veio dar cor à coleção. Por quê? Geralmente a coleção de inverno é cores fechadas, cores mais escuras, o preto, o cinza, né, o marrom. E o colorido nessa sapatilha, nesse tema, veio para dar alegria à coleção, abrir a coleção. I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies. And I'm not proud of my address. In a torn up town, no postcode envy. But every song's like gold teeth, gray goose dripping in the bathroom, bloodstains, ball gowns, trash in the hotel room. Ela foi muito feliz na escolha, porque ela escolheu um maxi brinco, que a tendência agora é o envelhecido, com um anel para fazer a combinação. Só Paula fez uma escolha excelente. Ela pegou uma peça temporal, que é uma peça clássica, é uma peça assim perfeita, porque é maravilhosa. Ela é toda em ouro velho, com um tom cristal, linda, que ela vai usar assim o ano inteiro. E foi uma excelente escolha. Perfeito com o tubinho. Bom, gente, estou chegando aqui no Fios de Cabelo com a Paula, né, depois desse dia de banho de loja. Hoje conversarmos bastante sobre nutrição, dando dicas, claro, que ela deve levar para a sua vida, né, Paula? E agora eu vou deixar você nas mãos do pessoal do Fios de Cabelo. Vamos lá acompanhar a Paula? Estamos aqui com a Paula no Fios de Cabelo Shopping. Ela já está com o look noite, no qual nós fizemos a pele, fizemos um olho preto, colocamos um batom vermelho, usamos cílios postiço, fizemos um grande detalhe no olho dela em azul no canto para valorizar a cor dos olhos dela. Apostamos num blush, né, bem bonito, bem noite. Fizemos o Babyliss para esse look que ela está.
Já no outro look da Paula, que foi um body, fizemos uma trança no cabelo dela, uma trança lateral, para valorizar o body, o detalhe do body das costas dela, que é bem decotado. Então nós fizemos uma trança puxando para o lado, com o cabelo dela junto com a franja. Fizemos uma maquiagem mais suave, com um batom mais suave. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem agora com o clipe da Paula.